canal do Mix. Pessoal, fazer mais um videozinho aqui aí pro nosso canal, canal do Mix, né? E o vídeo de hoje eu vou mostrar aqui uns trabalhos aqui que foram feitas umas promessas aqui pelo pessoal da gestão aqui, e até o exato momento, né, nesse dia 5 de janeiro de 2024, ainda não foram feitos nada ainda sobre esses trabalhos que foram prometidos aí, né, aqui ao povo aqui do bairro João Alfredo, principalmente aqui o bairro João Alfredo 2, né? Então a gente tá mostrando aqui esse esgoto que vem ali já lá do outro lado da pista, né? E foram feitas as promessas aí de resolver esse problema aqui nessa parte desse esgoto, e a gente vai mostrar aqui, né? Foram feitas as promessas de fazer a estrada que liga aqui esse bairro aqui até ali a escola profissionalizante, e até agora, este exato momento, não foram feito nada aqui nessa localidade, né? E quando chove aqui, pessoal, essa aqui vira um rio, né, essa parte aqui. E os moradores aqui destas ruas, aqui dessas casas aqui que fica, mora aqui perto aqui desse esgoto aqui, dessa lama, né, fica prejudicado. E já faz mais de anos, né, que colocaram ali umas manilhas para fazer esse serviço ali dessa estrada, e até agora nada da parte aqui do pessoal da prefeitura. Eu vou chegar até lá e mostrar o esgoto lá, aonde foi prometido fazer essa estrada. Eu vou mostrar e vou aproveitar botar um trechozinho do vídeo que eu fiz aqui, né, quando estava bastante água. É isso aí, pessoal, assista esse trechozinho do vídeo aí que a gente fez, para você ver como é que fica aqui quando chove bastante. Olha aí o trecho aí. E continuando aqui o vídeo, meu povo, estamos aqui no bairro João Alfredo 2, mostrando aqui esse ponto de alagamento que se encontra aqui nessa localidade por conta dessa grande chuva que cai nesta tarde de hoje, 4 de abril de 2023, fazendo um giro e mostrando aqui ao lado da C178. Ali adiante a C178 e o canal do Mix, mostrando esse ponto de alagamento, né? E é isso aí.
até o bairro, foi dois. Olha o seu gato. E é isso aí, pessoal. Aí, aqui não tô querendo denegrir a imagem do prefeito, do secretário. É só uma cobrança aí de promessa que a gente já está precisando aqui dessa estrada. E já se aproxima aqui o inverno já. Quero pedir a compreensão de todos vocês que assistiram esse vídeo, né? Que dizer que eu não estou querendo derrubar ninguém. Estou apenas mostrando aqui algumas promessas feitas e está pendente aqui, está precisando com urgência. Valeu? É o vídeo de hoje, já é isso aí, pessoal. Fiquem todos com Deus. Jesus abençoe a cada um de vocês. Valeu, galera. Se inscreva aí no nosso canal.